isso aqui? Aqui foi inaugurado, pai, em 2013? Isso. Começo de 2013? Primavera. Primavera. Olha que coisa linda, pessoal. Lembra que a gente pegou uma fila? Mais de uma hora aqui dentro. É verdade. Em junho, maio de 2013, a fila estava enorme, mais de uma hora aqui. Olha, agora 90. 20 minutinhos no máximo. Under the sea, nobody beat us, fire the keep us in free of fear.
Amiga da Ariel, olha que lindo! É, legal, legal essa fantasia que tem aqui. É muito gostoso. Olha, isso aqui é um pouquinho da New Fantasyland. Nós vamos... A gente vai fazer mais atrações hoje e depois a gente vai priorizar nas filmagens, tá, pessoal? Hoje é um dia que o parque tá mais tranquilo. É, tá mais tranquilo. O parque fecha às 8. Então a gente... É. Então é mais fácil de fazer as atrações primeiro. Olha, ali é o Dumbo. Isso, vamos. A gente vai ver alguma atração agora pra gente filmar pra vocês.